9.000 RPM. Assim, com o carro que eu sou mais fã do mundo, Civic SI K20, a gente começa mais um Euronight. Tomara que vocês gostem. Hoje a noite tá só começando, vai ter muito carro. Meta de 1.000 likes, já compartilha o vídeo, tamo junto. Bora pro vídeo. Então, acabou. Acabou o vídeo, rapaziada, espero que vocês tenham gostado. Civic SI cortando de giro, um Dodge Viper, acho que é o SRT, pelo menos tinha o kit. Acho que zeramos a Avenida Europa, assim a gente finaliza o vídeo. Não esquece, todo dia tem vídeo no canal, tamo junto e até amanhã. Cadê a placa? Coração bom, baixa 9.000 RPM. Esportivo da Avenida Europa. Mas original, passando devagar. Raiz. Tá demitido, você tá fora do canal. Raiz. O carro, filma pra nós. É meio que dele. Meio. Faltou 3 quartos de giro pra ser dele. Fusca, Opala ou Mercedes luxão? O que vocês preferem? Qual é o seu estilo? Comenta lá embaixo. Está bonito.
parada. Eu, particularmente, sou fã de JDM, mas todo carro é bonito. Eu acho que neon, mano, é muito do caralho. Comenta lá embaixo, você acha que neon é da hora, que não é, que é baiano? Eu sei que eu sou gostoso, obrigado. E é da hora, não é? É coisa já ficou pra trás? É uma cultura que deveria voltar? Dá um papo lá embaixo, vamos trocar uma ideia. De homem pra homem, ou mulher, não sei se você, o que você é, ou como você se identifica hoje em dia. Falando, quem usa bolsa é mulher. Acontece. Esse carro é bonito pra caralho. Segue ele, esse Instagram aqui, ó. Aí eu falei, nossa, cara. Você parou, Du? O quê? Onde você parou o carro? Para aqui atrás, ó. Que aí? Na paralela essa. Tá. Oferecimento aí, ó. Fala, meu filho. Vem, teu peixe. E aí, tudo bem? Qual é o seu Instagram? Fala aqui embaixo. Qual é o seu irmão? É Luiz Miguel Ima. É o quê? Luiz Miguel Ima. Tá é Lima, aí, mas o, é um com ele. Era pra estar aqui, pera mas... Peraí, é... calma aí, calma aí. Escolher... Não, liga antes em cima aqui, ô animal. Aqui, ó. Aqui. Vou escolher verde. Eita, porra! Droga! Ó o Brian. Eu. Falei, mano, parece o carro do Alê. Nunca mais. Tá levando duas esse horas. Esse mau gosto não confunde. Levou duas horas pra chegar aqui, por isso que eu falei. Passivo de multa, hein, amigo. Farol queimado aí, ó. Pode não, hein. Do neon. Vamos colocar neon na cadeira de roda, Thank you.
Não, hoje os neonzinhos tá cantando, o Backfire tá cantando. Você viu o Backfire, irmão? Neon envelopado. Eu vou... Rapaziada, comenta lá embaixo. Faça um... A gente já passou uma vez esse Clio aqui. A gente faz um vídeo especial desse Clio ou não? Vai lá embaixo e comenta. Se vocês pedirem, eu chamo o dono lá e vou gravar o carro. Ah, não, ele voltou. Ele tá com o neon verde. Depois que sair da minha vida. Rapaziada, mas é assim, cada passagem é uma cor, só pra ver as cores que tem pra pôr de opção. Fala pro dono desse Mustang, pro Luizinha também. Desse o quê? Luizinha? Não. Mas que carro é esse? Não é Luizinha. Não, que carro é esse? Luizinha você coloca na sua árvore de Natal. Carro você falou, que carro você falou que é? Não, o Mustang, aquele do Eider lá? Ele falou Mustang. O Mustang. Falou. O Gus, tá fora do canal. Não, mas que canal? Não, já tá fora do canal. Tô conversando, tô avisando, você tá fora do canal. Dá a câmera aqui. Caralho, velho, que isso? Tô rezo. Rapaziada, sim, era um dono de Etios acelerando. Dono de Etios. Ah não, mano, não acredito. É o Braia. Ah não, me enganei. É o Toretto. Hello. Hello, Brasil. Hello. Tá de boa? É o Toretto ou Torresmo? É o Torresmo, cara. Aí, aí, tamo aí. Made in Bahia, ou quer dizer? Não, made in Bahia. Thank you for better match, irmão. Ah, tem que motherfucker, son of a bitch. Acho que bitch. Bitch. Vai pensando. Olha. Que carro é esse?
Ah. Quem viu esse Civic, o Tour em 2021, passando aqui em Branco Pérola, é do nosso... Vai entender, né? Fala, Petrohead, tranquilo? É ele, acabou de passar aqui. Agora ele mandou mensagem, falou que tava vindo, passou devagar, estranho, porque eu nunca vi o Petrohead passar devagar com um carro, mas tudo bem. Primeira vez, Petrohead, tô te estranhando, irmão.